cachorro não tava latindo até agora. Tô mentindo? É incrível, é incrível. Eu fechei a porta, botei minha cadela pra dentro. E o cachorro daí começa a latir. É incrível. Incrível mesmo, porque eu não tô brincando. Bom, rapaziada, no vídeo de hoje, como vocês podem estar vendo, o câmera, ele tá um pouco mais distante, tá certo? Por conta do vídeo de hoje, é um vídeo que vai... A área aqui tem que ser maior, por conta que o jato de água vai molhar mais lá pra frente, tá certo?
rapaziada, vou comprar outro borrifador, porque como você pode estar vendo, esse borrifador aqui, ele fica fazendo meio que um chiado quando aperta. Aqui, ó, vai fazer meio que um chiado. Rapaziada, eu espero muito que vocês tenham gostado. Inclusive, eu troquei também o pingente da corrente. Eu troquei também, rapaziada, o pingente da corrente, que no caso não era esse, era outro. Que tinha uma mão segurando a cruz. Vocês devem ter prestado atenção. Só que eu troquei por esse daqui porque eu acho mais bonito do que o outro, tá certo? Se vocês querem mais vídeos sobre correntes, deixem nos comentários, tá certo? Limpeza, polimento também, que eu tenho uma massa de polimento aqui, que eu uso na bicicleta. Se vocês quiserem, eu trago um vídeo, né? Vai ser legal um vídeo sobre isso. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir até aqui, tá certo? Se inscreva no canal se você não é inscrito, porque vai me ajudar demais. Valeu!